Yeah! Ha ha! Boas, pessoal! Daqui! Falou Formonas e sejam bem-vindos novamente a The Last of Us! Estamos aqui com a Ellie e com o cavalo e vamos agora à procura do universo perdido. Não, ok. Vamos continuar simplesmente aqui na Universidade de Flintsteel. Eu não sei como é que se chama a universidade. Mas ok, acho que é nesta direção. Eu queria só avisar novamente que eu ainda estou com um novo microfone alternativo, não é novo? Porque o meu avariou, portanto. Aqueles são macacos? Oh. Sim, é um grupo enorme. Será que eles vão atacar-me? Portanto, é provável que o áudio não esteja ótimo, mas eu vou resolver em breve isso. Eu espero que compreendam. Ok. Nathan Stay. É o estádio do Nathan! Não é o nome da personagem principal de. Isso era de Uncharted? Fantástico. Nathan Drake? Vez que um macaco? Não sei. É a primeira vez que vejo um macaco. Ok. Não devíamos já ter encontrado alguém? Ah, okay. Se calhar estes gajos não querem dar nas vistas. Yeah! Talvez. Oh. Anda lá! Não, eu não quero encontrar um poste, cavalo! Cavalo, sai da frente! Um poste! Ei, olha! Pirilampos. Espera, está aqui uma porta? Podemos entrar? Ok, vamos tentar o portão. Ah, o portão. Tá bom. Espera, é ela que vai abrir? Não, sou eu, ok. Pew, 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 pew. Lá está. Trim! Eu toquei a campainha. Espera. É ela que vai abrir isto? Oh, olha para aqueles espelhos. Aquilo é mesmo um edifício espelho. Espera, agora não sei se... Como é que eu posso abrir isto? Será que eu tenho que dar a volta? Ah, tenho que ir até ali, mas como é que eu vou até lá? Tem ali um gerador? Ok, vamos só aqui ver, dar aqui a volta rapidamente, ver se descobrimos uma passagem alternativa. Era ótimo. Ok. Uau, agora é que ela diz que... Agora é que ela encontrou alguma coisa quando eu já não estou lá. Que ótimo. Ótimo, Ellie. Continua assim. Essa... Olha onde. Ok, vamos só dar aqui a volta. Eu vou de cavalo, é mais rápido. Maldito cavalo, esta... Trás. Esta câmara. Ok. Eu vou só aqui ver se encontro alguma passagem. De cavalo é mais rápido. Nope, aqui não tem passagem, aqui não tem saída. Será que aqui tem algum item? Essas rosas vermelhas. Parecia sangue até. Estas rosas. Estas plantas vermelhas. Ok, por aqui também não parece ser. Mas nós podemos ir por aqui. Será que queremos, no entanto? Porque se nós vamos voltar para trás. Isso não é bom. Nós não queremos fazer isso. Ok, vamos lá. Deve estar aqui alguma coisa. Estou a perder imenso tempo. Sai! Isto deve dar para passar aqui. Tem cuidado. Yeah, ok. Igualmente. Peço desculpa, Fernandinho. Isto não foi bem. Isto não foi bem jogado. Alguém deve estar a gritar comigo ali à frente do teclado. Fernandinho! Olha para o sítio certo! Peço desculpa. Okay. O mapa do campus da universidade, ok? Não é realmente útil. Nós temos o caminho quase todo delineado. Nós sabemos para onde temos que ir. Ok. Ótimo. Por aqui. Vamos subir as escadas. Subir as escadas. Descendo as escadas. Subindo as escadas. Subindo as escadas. Ok. Isto tudo de volta à universidade. Eu pensava que eu tinha que voltar no próximo semestre. Ok. Isto tem aqui... Computadores que devem ser úteis para sobreviver. ok. Tem aqui alguns itens. Ok. Diário de um aluno. Vamos só ver rápido. Não, não vamos. Okay. Quanto tempo terão resistido? Diário de um aluno. Eu gostava de ter lido, mas não vamos ler.
Vamos continuar, simplesmente porque nós já perdemos algum tempo logo ali no início. Ok, tem ali só isto, rápido. Ah, não tem nada de especial. Não, clicadores! Eu esqueci de referir no último episódio, mas existe ainda uma terceira fase. A primeira fase são os corredores, a segunda fase são os clicadores e a terceira fase são os ascos, que são aqueles monstros enormes que têm uma proteção. Alguns tinham perguntado o que eram ou... Espera, deixa eu tirar ali. Ou porque é que eles não desviam. Ok, Não, está aqui um! Espera. Não está aqui ninguém atrás de nós? Ai, estou a vê-los por perto. Ele está a vir para aqui. Rápido, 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 rápido. Toma! Ok. Ok, estamos bem. Ah, não! Ah! Alguns infectados têm placas de crescimento fúngico que funcionam como armadura. E eles estão basicamente a falar dos ascos. Ok. Vamos tentar passar por eles sem chamar a atenção. Ele não me viu. Ok, ele não me viu. Tem aqui flechas! Que ótimo! Flechas é sempre bom quando estou a tentar fugir de um monstro enorme que é praticamente invencível e não se é afetado por flechas. Ok, rápido, rápido, rápido. Uff! Escapamos! Rápido! Não! Força! Nas canetas! E nos lápis! E na. No Nathan? Bem que podes tentar, coisa feia! Não vais passar! Mas ainda em relação ao headset, eu na próxima. Daqui a uns dias já tenho, portanto vai voltar tudo ao normal! Não sei se isso é normal. Mais infectados. Estou bem. Aqui, vem abrir o portão. Ok. Acho que nós temos que ligar este gerador. Espera. Ok. Vamos tentar ligar aqui. Ele agora também é eletricista e mecânico. Ou não, ou então só ligo uma ficha e todos conseguem fazer isso. Ok, temos que ligar agora ao gerador. Vamos tentar o portal. Boa. Podes passar. Nice, ok. Aqueles picadores. Achas que eram pirilampos? Não, acho que não. Teriam inventado perto do laboratório. O Bill usava-os como forma de defesa. Talvez façam o mesmo. Mas por aqui. É possível. Solta, cavalinho! Boa, Pingu. Ok, estamos no edifício. Estamos na. Universidade. Faculdade da Universidade. Sim, nós já devíamos ter encontrado alguém. Vamos entrar. Pronto, isto está fechado. Tem uma porta? Porta de entrada? Eu não sei se eu posso entrar. Vamos só ver. Não dá para interagir com nada? Ok. É por ali. Chega para trás. Eu estou meio cegueta mesmo, portanto, não liguem.
Podemos ir por ali? Oh. Sim, parece uma entrada. Oh! Pera, agora só temos que abrir esta porta, então. Está enferrujado. Precisamos de outra entrada. Ou seja, não dá para entrar por aqui. Vamos passar por cima. Por cima? Vá lá, para trás. Por cima como? Ah, ok. Será que... Sobe. Aqui? Mas isto não tem nada. Isto não tem nada! Isto não... Eu não estou a entender. Ok. Só mesmo para explicar isso, eu não estou a entender nada. Eu acho que vou agora a pé. Fiquei com o cavalo. Vamos só ver se aqui tem alguma coisa. Não sei, eu acho que... Oh, está aqui uma porta. Porta... Funciona. Maldita porta, não serve para nada. Eu pensava que tu ias abrir alguma coisa. Ah, já sei. Puxamos este caixote aleatoriamente colocado no meio do nada. Empurramos até lá abaixo. Curiosamente as portas, não é, as tampas do caixote estão a saltar. Oh! Também serve, também resulta. Eu pensava que ia colocar aqui nesta área, mas também... Ok, essa não era a minha ideia, mas tudo bem. Exato! Também serve. Ok. O cavalo vai ficar para trás. Adeus, cavalinho! Adeus! Nunca te esquecerei. Foste muito útil durante meio episódio. Ok. Vamos subir aqui. Não, isto não é bem uma subida, mas ok. Vamos só aqui ver. Aqui não tem nada. Aqui também não. Será que devemos subir aqui? Nope. Aqui também não. É que o nosso objetivo principal é chegar ali. Portanto, nós temos que ir para aqui. Mas como é que subimos? Será que nós podemos empurrar o caixote? Será que nós queremos empurrar o caixote? Haha! Ok, então vamos empurrar aqui e encostar aqui rapidamente neste carro. Neste caminhão. Sei. Subimos agora aqui. Nice, ok. Está a correr bem finalmente, Veroninho. Está a correr bem. Oh! O que é isto? Um painel solar. Vários painéis solar. Parece-nos a jogar Tekken. Parece-nos a jogar a lenda de Redstone. Ok, conseguimos entrar. Anda, miúda, dá-me a mão. Boa, miúda! Menina, o que quiseres que eu chame. Okay. Obrigada. Nada. Nada! Vamos investigar isto. Eu agradeço. Ok, temos aqui também umas... Oh, munição para aquela ar... Está cheio! Então vou já trocar. Oh, oh. Está cheio, mas só tenho 5 munições. Eu não entendo este jogo. Sério. Ok. Ah, só consegue... Onde estão eles? Só consegue carregar 7 munições esta arma? Uau! É de uma utilidade extrema. Ok. Oh, temos aqui isto. Ok, rápido. Pum, pum, okay. Pum, pum, pum. Vamos ver o que temos. Eu vou melhorar esta ou esta? Eu não sei bem. Aumenta a abertura da arma quando dispara. Oh, esta é boa. Vamos aumentar a abertura. E vamos diminuir o coice da arma. O rico... Assim com esse dardo, exatamente. Yep, ok. Oh, nice. Espera, não estou a conseguir apanhar porque... Não, me digas que eu não posso apanhar aquilo. Ok. Eu preciso de corda, é por isso que eu não consigo... Ok, vamos... Molotov não é realmente útil, portanto vamos fazer aqui a bomba de pregos. Ok. Eu precisava ver a de uma... Ok. É que eu estou com aquilo cheio, mas eu queria fazer realmente era uma máquina, uma faca de improvisar. Será que agora já posso? Nope, ainda não tenho corda. Olá o que eu necessito para fazer isso. Ok. Aqui não tem nada. Nós temos aqui a explorar agora a faculdade. Dá para saber o que é que eles estavam a fazer. Por exemplo, nesta sala, eles estavam... Fazer o quê?
Tentar a cura através de mim? Achas que vai doer? Não, não. Só te devem tirar algum sangue. Não dói. Eu já levei injeções. Ah. Fui vacinada na escola. Não dá para ver o que é que eles estavam a aprender. Mas na realidade ela vai ser... completamente É, aquilo. Precisa de faca improvisada, ok? Coisa que eu não posso ter, né? Porque não temos itens para fazer. Coisa maldita. Ok. Oh. Nice. Yuhu! Pirilampos! A cura da humanidade está aqui? Não há ninguém? Nope. Vamos fazer pouco barulho até descobrirmos o que se passa. Ok. O que é que se passa aqui? Nada de útil. Aqui não há nada, para além de tretas de médicos. Não percebo. Parece que fizeram todas as malas e saíram à pressa. Nem todos. Fica por perto. Ok, vamos subir. Pam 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 pam. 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 Para onde é que nós vamos? Aqui. Por aqui, nesta área. Tem aqui quadros abstratos, quadros cúbicos. Okay. Que agressividade com que ele abriu a porta. Isso é bom, não é? Se descobrirmos para onde foram. Ok. Está estranhamente vazio, que susto! Por que ele está... Merda! Então devem ser clicadores, não? Não, os clicadores não se escondem. São humanos! Ou então encontramos outro tipo de infectado? Os assustadores? Ou os ninjadores? Podem ser os ninjadores! São ninjas e clicam. Não clicam, na realidade, não fazem barulho. Mas como tem os corredores, os clicadores e as cores. Não, não sei. Ok. O que é isto? Radiografias de fungos a crescer nos cérebros dos pacientes. Ok. Ótimo. Ok, vamos por aqui. Oh. É um macaco! Que susto enorme! Nem pirilampos. Ok, estou triste agora. Bem, talvez a pesquisa que andavam a fazer os tenha transformado em macacos. Mas é isso. Nós vamos terminar por aqui, pessoal. No próximo episódio nós continuamos esta aventura. Nós neste episódio descobrimos os ninjadores. Que são macacos só. Mas é isso. Muito obrigado pela vossa companhia, pessoal. Se gostarem, cliquem no gostei. E adicionem aos favoritos. A vossa ajuda faz toda a diferença. Um abraço. E até à próxima.